a graça de Deus ia havendo no legal. Presente sessão da segunda Câmara. Vou falar ao seu secretário para proceder à leitura da ata da sessão anterior. 8 horas e 45 minutos. Do dia 18 de dezembro de 2019, na sala do plenário, na rua 68, número 727, setor central, nesta capital, compareceram os excelentíssimos senhores conselheiros Valsenor Braz de Queiroz, Fabrício Mota, os conselheiros substitutos Serenite de Carvalho Júnior e Flávio Luna, e a ilustríssimo senhor Procurador-Geral de Contas deste Tribunal, Regis Gonçalves Leite, representante do Ministério Público de Contas. Ausência justificada do conselheiro Nilo Rezende, sendo substituído pelo conselheiro substituto Irani de Carvalho Júnior. Havendo o número legal, sua presidente em exercício declarou aberta a 41ª sessão da 2ª Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás no ano de 2019, determinando que fosse procedida a leitura da ata da sessão anterior, tendo sido essa aprovada. Não havendo expediente, nem matéria a ser apresentada, o senhor presidente determinou o início da apreciação dos processos constantes da ordem do dia. Cerrada a ordem do dia e nada mais havendo a ser tratado, o senhor presidente encerrou a sessão às 8 horas e 50 minutos, convocando outra em caráter ordinário para quinta-feira, dia 30 de janeiro de 2020, no horário regimental. Para registro, foi lavrada a presente ata, que após lida e aprovada, vai assinada pelo senhor presidente, senhores conselheiros, conselheiros substitutos, doutor procurador de contas e por mim, Gustavo Melo Parreira, superintendente de secretaria, que redigi. Goiânia, 30 de janeiro de 2020. Em discussão, a ata que acaba de ser lida. Em votação, aprovada. Declaro o momento oportuno para apresentação de matérias. Senhor presidente, apenas informar aos membros da Câmara que já foi solicitada a portaria do conselheiro Irani, substituindo o conselheiro Fabrício, que está em viagem a serviço. Com a respeitosa presença do ilustríssimo conselheiro Irani de Carvalho, é uma honra tê-lo aqui com a nossa segunda Câmara, como membro oficial. Determino o senhor secretário que anuncie os processos constantes da ordem do dia. Pauta simples, conselheiro Valsenor Braz de Queiroz. Nós temos 33 processos. Em discussão, em votação, aprovados. Pauta simples, conselheiro Fabrício Mota, aqui sendo substituído pelo conselheiro Irani de Carvalho Júnior, 22 processos. Em discussão, em votação, aprovados. Pauta simples, conselheiro substituto Irani de Carvalho Júnior, 7 processos. Em discussão, em votação, aprovados. Pauta simples, conselheiro Irani de Carvalho Júnior, em substituição ao conselheiro Flávio Luna, nós temos 12 processos. Em discussão, em votação, aprovados. Os próximos são de Vossa Excelência. Transfiro a presidência ao ilustre conselheiro Valsenor Braz. Ao assumir a presidência dos trabalhos, solicito o senhor secretário para proceder à leitura dos processos, conselheiro Nilo Rezende. Pauta simples, conselheiro Nilo Rezende, 37 processos. Em discussão, 37 processos na pauta simples do conselheiro Nilo Rezende. Em votação, aprovado. Na pauta de divergências, conselheiro Nilo Rezende, 15355-2018, Itajaí Paz. Essa é uma questão simples aqui, a questão da aposentadoria da de Itajá. Estamos divergindo aqui com a Secretaria de Atos Pessoal. Questão da multa apenas, e estamos concordando aqui com o Ministério Público em retirar. Então, o ponto principal é esse é o voto. Em discussão? Pela ordem. Isso pela ordem. Pela ordem. Primeiro o procurador. Não, justamente, eu ia pedir ao procurador que analisasse essa minuta. Estava olhando a manifestação. É para entender o que está sendo oferecido aqui pela ilegalidade, conforme tanto o Ministério Público quanto a Unidade Técnica apontou, e o Ministério Público, na sua fala final, diz que bastaria, então, não houve má-fé do gestor, concordo com o caso, mas a adição de um ato que
e que fique corrigido as imperfeições. Aqui nós estamos, no voto, nessa minuta de decisão, não está tendo, não ficou muito clara essa providência. Os proventos foram fixados integralmente, como se estivéssemos chancelando essa parte. E a minha opinião, Vossa Excelência, sobre as providências que o conselheiro relator. Pois não, senhor presidente, senhores conselheiros, servidores, doutor Iranico, senhor substituto, esse caso traz, além dessa divergência no que tange à multa sugerida pela unidade técnica, uma outra divergência que consta aí no nosso parecer em relação a uma sugestão que tem sido elaborada pela secretaria em atos similares, quando ocorre esses tipos de provimento derivado, qual seja, a pessoa é aprovada no concurso público para ocupar um determinado cargo e durante sua vida funcional ela passa a ocupar um cargo distinto. A secretaria tem sugerido, com base no princípio da irredutibilidade de vencimentos, que o município... vamos ver aqui a redação dessa sugestão da secretaria. Alerta-se, no caso do retorno ao cargo de origem, não poderá haver prejuízo nominal da remuneração da servidora, conforme garantia incumprida no artigo 37, 15 da Constituição. Após a readequação da remuneração para corresponder ao cargo de origem, ainda que extinto, o montante necessário para alcançar o atual valor da remuneração deverá ser pago na forma de parcela remuneratória absorvível, compensando-a à medida em que houver reajustamento na remuneração provendo do servidor, até que alcance sua remuneração atual. O nosso parecer, e esse assunto foi levado ao conhecimento dos nossos colegas lá pelo Dr. Zé Américo, ele constatou essa sugestão elaborada pela Secretaria de Atos Pessoal nesses casos, e o nosso entendimento é que esse princípio da irredutibilidade de vencimentos não se aplica a casos em que ficar caracterizada ofensa à Constituição Federal. Então, não há que se invocar a irredutibilidade de vencimentos. Então, há essa divergência, nós estamos trazendo essa divergência ao fundamento aqui, e eu acho que seria importante. Eu não sei se a Câmara já... Essa Câmara não discutiu esse assunto ainda. Eu não sei se a primeira Câmara já discutiu esse assunto, se já surgiu essa discussão na primeira Câmara. Não sei também no Pleno. Eu sei que nessa segunda Câmara, pelo menos de sessões de que eu participo, esse assunto é novo, é novidade. Pode ser que tenha algum município que já atendeu essa recomendação, aliás, acho que já existe caso assim, já tem casos de recurso, estão chegando lá ao nosso conhecimento, mas eu trago esse assunto para a gente debater, que isso tem um impacto muito grande lá no âmbito dos municípios, né? Ou seja, quando você vai corrigir um ato inconstitucional, você não há que se falar em determinar que a pessoa devolva o valor recebido de boa-fé, mas que a correção tem que voltar, a pessoa tem que voltar a ocupar o cargo de origem com o vencimento do cargo de origem, não se entender que tem que se criar uma parcela para não haver redução dos vencimentos, porque de atos inconstitucionais não se gera esse tipo de direito, pelo menos é o nosso entendimento. Então, eu entendo que o voto poderia trazer essa discussão à baila, aliás, acho que deveria trazer essa discussão aqui à baila, não sei qual vai ser o entendimento do nobre relator sobre esse assunto. E também, ao final, essa é uma questão que eu considero imprescindível se conste aqui. E também, ao final do voto, considerando ilegal, porque no mérito há uma convergência, tanto o Ministério Público quanto a Secretaria e o conselheiro acolheu, entendem que a situação é inconstitucional, mas no voto, ao final, tem que constar aquela determinação que, em prazo, 15 dias, corrija, etc, etc. Mas essa questão que eu trouxe aqui, eu acho importante que haja uma manifestação expressa sobre ela. Justamente essa primeiro item da registrar a legalidade, para ser coerente, se ele está legal, ele precisa ser corrigido, para adequado, para que venha, independente dessas outras colocações, para ser coerente, né? Não discordo, a priori, dos outros itens dois, informar que paridade, né? Sobre os valores, as garantias que você relatou.
for dentro desse mérito agora, sobre a qualidade, será total, isso vai ser discutido, mas é um ponto de vista, respeito do relator. Inclusive esses valores, composição. Como nós estamos diante de um ato que seria ilegal, então ele precisa ser ajustado para ficar estável. Mesmo com esses entendimentos, reconhecendo a irredutibilidade, se houver esse entendimento depois da Câmara, se for superada essa questão, então, digo, se o conselheiro relator quiser tirar de pauta, melhor estudar, talvez fosse uma providência para evitar uma contradição em si mesmo. Senhor João, presidente. Daniel. É um assunto, como bem disse o meu conselheiro Edeli e o do procurador, preciso estar debatendo um pouco mais sobre esse tema, um caso parelho aqui em Goiânia, que o próprio judiciário teve um entendimento um pouco distante daquilo que nós estamos pensando, não só da primeira instância, como da segunda, de vários servidores. Mas eu entendo que realmente é preciso estar amadurecendo, pedir uma assessoria, estar trocando a ideia com os nobres pares, para a gente trazer um voto na sessão vindoura com mais harmonia e com esses incrementos que eu achei pertinente pelo posicionamento do conselheiro ali e do procurador. Acho interessante, até porque nós estamos lidando aqui com um vencimento que tem um cunho alimentício, né? É importante que a gente venha estar trazendo isso aqui, até para poder estar seguindo a mesma linha em outros. Senhor presidente, retiro esse voto, trago na próxima sessão as devidas alterações e discussão mais aprofundada. Retirado de pauta que foi, devolvo a presença do trabalho do conselheiro Nilo Rezende. Encerrador do dia, senhor presidente. A palavra está franqueada aos nobres pares do procurador. Ninguém querendo usar a palavra. Vamos encerrar aqui a presente sessão, com a graça de Deus, convocando outra para a próxima quinta, no horário regimental. Está encerrada a presente sessão. Explica melhor aí, doutor.